Ah, opa, e aí, meu camarada? Tranquilo? Ô, você mesmo, mãe. Ah, tá ligado? Clica nesse botãozinho aí. Clica aí, vai. Conheça o Keydrop, o melhor site de aberturas de caixa. Com ele, você pode criar batalhas maneiras e conseguir tirar aquela skin daquele inimigo seu. E além disso tudo, você pode dar upgrade nas suas skins e conseguir aquela skin tão desejada que você queria. E também, abra 7 caixas grátis todo dia. Use o meu código TARU ou então clique no link na descrição para ganhar R$ 2 e 10% de bônus no seu depósito. Mano, eu vou abrir esse meio aqui na porrada, se liga. Cara, bangou. Nossa, eu vou abrir junto. Oh, L. Abre, toma. Come, come, come. Não, não, não. Tem L. Veio já. Vou cair, vou cair. Edward. I'm gonna fix this bomb now. Vai ter mercado, tô cravado. Boa, boa, boa. Caralho, tô estourando o miolo dos caras, filho. Eu tô estourando o miolo dos caras. Eu não gosto dela, ela não gosta de mim. L era avançado. Marca o que ela tem lido. Dá pra gerar. Eu nunca varo, mano. Tá louco, filho? Cê é louco? Não, fica na sua aí, eu fico na minha, é nóis, tamo junto. Vai mandar o tio Jorge, o meu tio é brabo, eu gosto dele. Ele é gente boa. Ah, ele já matou, mas é gente boa. O importante é a pessoa ser gente boa com você, cara. E você não entrar no caminho dela. É assim que funciona a vida do crime. Ó, pô, o cara já matou, usou droga, fez tudo de errado. Mas ele é muito gente boa com você, cara. Então, mas você fica quieto. Segurado aí, está armado. Deixa ele levantar o bagulho. Liga de janela. Pô, tem dois. Pode mano, eu não achei que o moleque da liga ia comer, não, porque o pessoal aqui nunca soma. Valeu, tipo. É gaça, filho. É isso, não. Saiu correndo. Não, os caras só saem correndo com o boneco. Toma cada susto jogando aqui, velho. Eu tomo cada susto, do nada sai um moleque correndo. Passa igual um jato. Olha o enter do pai, mano. O cara me bugou! Oh, perdão, primo. Não, desculpa, relaxa. Fora. Plantei pro L, hein? Cuidado do L. Eu falei só pra vir na bota, né? Pra poder bangar. O cara comeu minha smoke. Tá bom, mãe. Nossa. Como? Dá pra voltar aqui, sobe rato aí, vocês. Mandou pro HE no L. É muito uso de utilitário aqui, mano. O pessoal sabe usar bomba pra c. É tocar tiro que é bom, não sabe não. Ficou cego, primo? Ah, valeu pela bug, mano. Você joga muito. Tacou, foi tudo, papai. Tô bom onde, irmão? Beleza, demorou. Olha lá, ele tá. Sei lá, hein. Esse menor tá jogando pra me cegar, mano. Esse menor tá jogando pra me cegar. Peguei a visão. Filho, olha o tijolo. Olha o tijolo, filho. É louco, filho. Ficou cego ainda, o cara não. Vai ter liga, Zé.
até. Dá, viado, eu não ganho a tocação dos caras, é difícil. Os moleques só coçam. Eles saem correndo com o boneco de um lado pro outro e você pina todos, filho. Você é louco! Dei forte, menos 30. Tem liga. Cabeça. Bancada e back. Já não. Oxi. Deu tudo bem já quase. Não, não, não. Ó, tem que tá pra te lançar, lançar. Molotov out. Meu cara. Mano, por que eu fico cego porque esse cara é todo round? Como que eu consigo, velho? Salve, Tareba, Pinante. Ei, Tsuna, como é que você tá, cara? Nossa senhora! Dá pra essa... É, só correria, mano, com a M4. Mangão ali. Eita, pô. Vem, oh, o Azul entrou no B lá, Fran. O do tapete sempre avança, Azul. Ah, o cara, mano, mercado. O cara jogando no mercado, vendo. Oh, meu Deus. O cara só abriu, valeu, mano. Valeu. Menos 80 e 5 na jungle. Ainda tá jungle, ainda tá jungle. Acha do Boots. Throwing smoke. Burn. Ih, mano, eu não consigo tocar tiro. Planificados. É bug, né? Bug. É o meu tamanho do meu p... que é bug. Qual a chance do menor comer? Opa! Oh, leão! Leão! Ô, louco, é o cara aqui, velho! Ah, tá de sacanagem, né, Finan? Ô, Finan! Ô, Finan! Pode me chamar que eu ajudo. Pô, mano, o cara me cega toda hora com essa bang. Eu tô muito de cara. Passou! Mano, os caras são bons demais, viado. Você é louco, ó. Bota o bigode. Bota o bigode da minha... Você sabe, né? Bota o bigode. Fala pra ele, Tsuna. Bota o bigode. Bota o bigode, ô Tsuna. A Tsuna é mulher, ela pode falar isso. O cara fala do próprio... Tô louco. Ah, se gastar toda a bala, vai morrer, mano. Oh. Fica contra o pastel, onde é que tá vendendo? Mano, eu tenho medo dessas Desert Eagle, cara. Tô traumatizado com os pug. Opa, comeu aqui não. Vai comer aqui não, Zé. Vai comer aqui não, sou. Tá de sacanagem? Mas só como é que você ignora o cara? Ah, eu morri da liga de novo. Ó, banguei, hein? Aí dá roubei, aí ficou tudo do jeito. É, isso que é foda, cara, agora que eu vi. Mano, essa p*** é no way, não é? Na lixeira. Tá muito feia essa, essa smoke. Pô, caiu lá, caiu lá. Tem B. Tapete avançado. Acho que não caiu mais, velho. Não, a chance de ser é grande. Tapete. Vai cair. Menos 40. Bomb has been planted. Pode deixar mais um, acho.
Dando bom, dando bom. Ai, gente! Peguei rato aqui. Pô, mano, tem três caras do meu time no bomb e nenhum deles matou caverna. Legal, legal. Se der a cara, morre, tá? Ó, um, dois. Morreu. Falei? Ah, ele é muito bom em cegar o time, viado. Esse foi na maldade, c****. Eu não. Passou, passou. Matei ele, matei. Matei cego. Ô, oh, eu sou bom. Não é não, para. Poxa, eu jurei que era um cara. Por que eu não sou, cara? Por que não? Não, não precisa ser esse, é ótimo. Vai assinar. Se não for, você reporta. Não, assinou perfis não, cara. Eu sou jogador caro. Ah, tipo... Ô, louco, mano. Não, tô brincando, velho. Ô, louco, cara. Não sou tão ruim assim também não, cara. Dou pro gasto. Ô, eu acompanho, viado, teu canal. Pode pá, eu vejo teus vidinhos, viado. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?